Boa tarde, gente. E hoje eu resolvi vir para a roça. Vim ver a natureza e vou mostrar um pouco dessa beleza natural para vocês. Tá bom? Vamos lá? Começando aqui. Cajá, mangueira, gente, bem interior. Olha aqui um giral, pé de pinha. E esse pé de banana. Gente, olha essa banana aqui, daquelas que é para cozinhar. Ele vai me dar um filhotezinho, uma muda, para me levar lá para o sítio do meu amigo Cido. Viu, Cido? Olha essa pé de banana aqui, ó. Pé de siriguela. Pé de caju. She calls me day and night. I'm sorry girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. E essas são as belezas naturais daqui, desse sítio onde a gente veio passar esse dia tão natureza.
Aqui chama-se Logradouro. Parece que a cidade é Santo Antônio. He never answers me when I call. It makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and left it feels so far away. E aí, Ed Carlos? Na lareirazinha natural? Naturalzinho. Eita, que o negócio aqui tá é bom, né, Zélia? Eita. Isso aqui é o interior, a paz, a natureza. Olha aqui. Olha o casalzinho aqui de pombo comendo milho. O casalzinho de pombo. Oi, João! Marcelo na rede. Olha a paz e o sossego do interior. Esse já capotou. Olha aqui, ó. Só no meio. Faz um quarto ali pra ver. Aqui, ó. Oi, Nê! Oi, vamos comer milho assado. Vem prestigiar nosso milho assado, nossa fogueira. Vamos, Nê. Meu Deus, e daqui a pouco tem um churrasquinho, né, Nê? Só quem pode, viu? Sim, Só quem vem. pode. E aí, ó, olha aqui, ó. Só assando o milho, olha. Zélia, viu? A dona aqui do sítio. Vai cair da hora. Eita, bom dia, gente. Olha aqui como o tempo está aqui no sítio. O climazinho de que vai chover. Acorda, Luciano. Acorda, de Carlos. Ô, João, como é o nome da bananeira? Da banana? Jasmim, né? João, como é o nome daquele pico ali? Boa Vista, Antôniozinho. Boa Vista? Eu amo essa banana aqui, jasmim. Parece que ela é toda costurada. Mas ela é daquelas bananas que é própria para cozinhar. Mas ela não cozinha se ela tiver toda madura. Ela tem que estar um pouquinho inchada, amadurecendo, aí ela fica mais gostosa. E agora estamos de partida para Irangi do Sul. A estradinha aqui é toda de barro, até chegar na pista.
You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, baby? E para finalizar o vídeo de hoje, eu vou começar novamente a minha dieta. Não que eu saí totalmente da dieta, né? Mas eu vou terminar hoje com a minha dieta e vou comer uma manguinha dessa que faz dias que eu não como, tá bom? Então, gente, fica com Deus. Até o próximo vídeo, tá certo? Não se esqueça de dar o seu like, de deixar o seu joinha, né? E se inscrever no meu canal, tá bom? E você que assiste no televisão, não esqueça de ir ao celular e dar o seu like e de assinar o sininho de notificações. Tchau e até o próximo vídeo.